mais alto.
meu show, vim direto prestigiar ele, né, cara? Ô, oh, cara, obrigado. Ô, oh, cara. Como é que foi, rapaz? Ó, e hoje... Foi bom demais. Foi demais. E aí, gente? E a noite você terminou melhor ainda, que eu vim pro seu show, né? Obrigado, e desejar pra você um feliz aniversário. Obrigado. Hoje, comemoração, o show foi lindo. Teve participação dos meus amigos Marcolino, César. Matheusinho chegou atrasado. Só peguei metade do show dele, que foi impressionante. Não, pelo menos veio. Não, muito bom, né? Bom te ver, tá com saudade do seu show, da sua energia. Obrigado. Tamo junto, viu? Beijo. Fica com Deus, gente.